Galera, tô aqui pra mais um vídeo. Mano, é o seguinte, eu vou revelar o som do meu Corolla CGI, meu carro novo aí pro dia a dia. E mano, vou mostrar como que tá o som nele no porta-mala, né? Eu revelei que tem uma corneta aqui atrás e tem um som aqui no porta-mala. Só pra dar uma dica, viu? E mano, eu vou estar indo no lugar lá pra nós testar o som também, pra ver se tá tocando mesmo, de verdade. E espero que gostem do conteúdo com Corolla. E mano, nós vai gravar vários vídeos com ele. Eu vou lá pra Fazenda, vou pra gravar lenda, tudo. E mano, vamos lá pra rua na zona rural lá. E lá é um lugar muito bom pra destinação do carro, porque aqui na cidade, mano, é muito BO, né? Então tem muita polícia, tem vizinha do lado, ó. De vez em quando eu escuto o som nele, mas no volume 30. Mas é forte o bichão, hein? Mano, então vamos lá pra zona rural mostrar o som do Corolla e deixar ele tocando. Demorou? Então, vamos lá, rapaziada. Família, estamos chegando aí. Vou parar o Corolla aqui na rua. Não, ele aí. Mano, não, deixa ele aberto, né? Eu sou muito burro. Abrir a porta dele e manejar os módulos, né? Respeito. Mano, eu vou mostrar o som agora. Espero que gostem do projeto e mandei. Não, eu comprei já, né? Nele. E, mano, oral não aí. Vou mostrar agora. Abrir aqui. Aí. Vou mostrar agora em 3, 2, 1 e. Rapaziada, esse daqui é o som do Corolla, né? 3 alto-falantes, 2 cornetas, né, mano? Caixa selada. Mano, o que tem no som? Tem um módulo ADAD 3000 STX 240, módulo da Aramis 400, corneta de alumínio, módulo de 250, módulo pra voz, né? Pra dar aquele voz solta. E é isso, né? É isso. Ele tem. Aí ele não acha. Ele perdeu todo o porta-mala. O porta-mala é pequenininho mesmo. Aí deu o tamanho certo pra caixa. E mano, e vamos ligar ele, o som dele aí, né? E vamos ver ele tocar. Eu vou pôr uma música sem direito autoral. Então vamos ver o bichinho tocar mesmo. E o bichão, ele toca bem, mano. Então vamos lá. Família, é uma música de hora. Eu vou regular os módulos ali também. E já põe pra tocar. Preparado, família? De hora é a hora, hein? Aumentar um pouco de ave. 3, 2, 1 e. Minas Paredões. Rapaziada, tá muito alto isso daqui, olha isso. Mano, olha o Deave. Olha a distância. E olha como faz um eco alto, mano. E quando eu vou chegando perto. Mano, olha a batida. Agora eu vou fechar o porta-mala pra ver ele batendo. Olha o tanto de pancada que tá
no som, mano, no porta-mala. Você tá doido? Família, esse daí é o novo som do Orola, do meu carro novo aí. Espero que tenha gostado dele todo aí, certo? Mano, se gostou do vídeo, deixa ele like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Tamo junto, valeu, é nóis e fui.